Depois de meses de incerteza e planejamento, Álvaro e Luciano Oliveira deixaram o receio de lado e, em vez de um carro seminovo, decidiram comprar um zero quilômetro. As coisas não estavam fáceis. Ainda não está, mas a gente tem que ter primeira confiança na gente e depois confiar no que está vindo aí, né? O comportamento de consumidores como o casal tem ajudado a melhorar as vendas em todo o Brasil. Esta loja de carros na Zona Sul de São Paulo é um exemplo disso. Segundo o gerente, no ano passado eram negociados 20 carros zero quilômetro por mês. Este ano já são 30 e as vendas têm aumentado mensalmente. O mercado vem reagindo com algumas coisas que vêm no decorrer do ano, né? Com exemplo da taxa Selic baixando cada mês. As financeiras também vêm baixando os juros cada mês e facilitando um pouco mais o crédito, né? Como o setor automotivo é considerado um termômetro da atividade econômica, dá para dizer que neste ano ele tem registrado constantes aumentos de temperatura. E esse aquecimento nos negócios é comprovado pelos números de produção apresentados pela Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos. Em outubro, saíram das linhas de montagem das fábricas brasileiras quase 250 mil veículos, 5,3% a mais que em setembro. Na comparação com outubro do ano passado, a produção cresceu 42,2%. Nos primeiros 10 meses de 2017, a alta é de 28,5% em relação ao mesmo período do ano passado. Já é maior que a produção de 2016 inteiro. Para o presidente da Anfávia, o aumento da produção reflete a maior confiança do mercado e a melhora do ambiente econômico, resultado prático de medidas fiscais implementadas pelo governo. Acho que as medidas acertadas que foram tomadas, que resultaram numa queda da inflação, uma redução da taxa de juros de uma forma gradual, eu acho que isso tem trazido muito mais confiança tanto para o investidor quanto para o consumidor, né? Junto com a produção, a exportação de veículos também avançou em outubro, 2,5% em relação a setembro, 66,6% na comparação com o mesmo mês do ano passado e entre janeiro e outubro deste ano, o aumento foi de 56,7% em relação aos 10 primeiros meses de 2016. É o melhor desempenho para o período nos últimos 10 anos, um recorde que até o fim do ano vai aumentar ainda mais. O desempenho do setor automotivo no mercado externo vai contribuir significativamente para o superávit da balança comercial brasileira este ano. A nossa expectativa na Emedic é que talvez a balança comercial seja superavitária nesse ano, em algo em torno de 65 a 70 bilhões de dólares. O setor automotivo certamente é um dos setores que puxa essa superávit da nossa balança. Com destaque especial, um dos nossos grandes parceiros, que é a Argentina, com mais de 20% das nossas vendas de automóveis. O empenho do governo em prover uma política, um ambiente de negócio favorável para esse setor. Não por acaso, nós estamos repensando agora a nossa política automotiva, que se encerra no final desse ano. Estamos propondo, dentro do governo, uma nova política automotiva chamada Rota 2030, que será uma política que dará uma segurança jurídica, uma previsibilidade para os investimentos nos próximos 15 anos. Para produzir e exportar mais, as montadoras abriram vagas de trabalho. E a previsão da Anfávia é de que as vendas de veículos neste ano cresçam 25,2%. E para continuar a avançar nos próximos anos, é imprescindível a aprovação das reformas estruturais propostas pelo governo. Na nossa visão do setor, as reformas são fundamentais. Fundamentais para a evolução não só desse setor, mas do país como um todo. E a retomada da economia de uma forma mais robusta.